No tag de volta, hein, galera, vamos para mais um vídeo, vamos falar aí sobre a situação de alguns jogadores, né, principalmente o Isidro Pita, que é um dos nomes que nos surpreendeu ontem, né, um centroavante aí paraguaio que o Grêmio pretende contratar, mas a gente vai conversar um pouquinho sobre isso, beleza, gurizada? Camisas de futebol com precinho e altíssima qualidade e com frete grátis para todo o Brasil, é na NTG Imports. Então vai lá que tem o cupom ainda no tag que vocês vão ter mais desconto ainda. Vai lá e garante a tua camisa, até a camisa da seleção brasileira e de outros times que não estão cadastrados lá ainda, mas as camisetas que não tiverem lá. Entra em contato pelo Instagram ou pelo e-mail que é feita a encomenda de qualquer camisa de qualquer time ou seleção do mundo, beleza? Porque a loja ainda está sendo aí, tá cadastrando os produtos, né, as camisas, mas da seleção brasileira já tem lá. Vai lá e aproveita! Ótimos preços, frete grátis para todo o Brasil, vocês não vão achar em outro lugar, beleza? Então vamos lá pro vídeo de hoje. Primeiramente, Diego Souza, falei ontem, né, que o Diego Souza provavelmente seria um dos nomes para renovar o time do Grêmio, né, porque seria renovado o seu contrato, mas será renovado por 6 meses, isso é o que traz aí o pessoal lá da Gaúcha ZH. A informação foi divulgada, na verdade, pelo César Fabres, né, e foi trazido que Diego Souza irá renovar por 6 meses com o Grêmio, após ter passado aí por uma cirurgia para a correção da hérnia inguinal. O atacante aí deve assinar o contrato de 6 meses com o Tricolor, além de assegurar aí a permanência, né, até junho de 2023. O contrato ainda deve ter cláusulas de produtividade, assim, então, a depender do seu desempenho em campo, o seu travante pode estender o contrato até o fim de 2023. Então, o Diego Souza, que é um dos nomes, foi um dos nomes do Grêmio em 2022, aí na Série B, deve ter então seu contrato renovado até junho de 2023, e acho muito justo, não para ser o principal atacante, mas é um bom nome aí para jogar pelo menos um primeiro tempo, um segundo tempo, ajudará bastante o Grêmio dentro e fora de campo. Então, e por que que ele vai renovar? Cara, por tudo que ele fez e também o Renato pediu, né? O Renato assegurou aí que o Diego Souza permanecesse no Tricolor. Outro nome, né? O Elias Manuel, jogador que foi vendido, de fato, lá para o New York Red Bulls, e ele se despediu na sua rede social, e o Grêmio vai ter um lucro aí para abrir a nova temporada, né? Os norte-americanos, então, pagaram US$ 1 milhão, cerca de R$ 5,3 milhões, além dos US$ 150 mil, que dá R$ 808 mil, que foram pagos aí na época do empréstimo, que aconteceu durante a disputa da Série B. Então o Grêmio vai ganhar uma graninha aí, Elias infelizmente não conseguiu engrenar aqui no Grêmio, e aí rendeu uma graninha para o Tricolor. Sobre o Isidro Pita, tá? O que que temos, o que que vai acontecer com o jogador? Vai vir pro Grêmio? Então, calma, vamos segurar aí, porque ainda não teve uma proposta oficial para o jogador. O empresário disse que não chegou proposta do Grêmio. O Isidro Pita hoje ele pertence ao Huesca, lá da Espanha, e está de férias no México enquanto não define o seu futuro. O atacante ele chegou no Juventude no decorrer da temporada de 2022 por empréstimo junto ao Huesca da Espanha. Ó, do nada meu celular ativou aqui a Siri. Enfim, o Isidro Pita então ele logo se firmou, né? Assumiu a titularidade lá do time do Juventude, jogando muito bem, ele brilhou com 8 gols e 3 assistências em 42 partidas disputadas. Revelado aí pelo Cerro Porteio do Paraguai, o Isidro Pita se profissionalizou no Alvarenga de Portugal. Na sequência, o atacante retornou, né, do futebol paraguaio e defendeu o Deportivo Sastani, o Esportivo Luquenho e o Olímpia. E tem dois nomes de dois times aí que estão disputando com o Grêmio, que de fato já fizeram inclusive propostas, né? Conversaram com o empresário, que são os times do Brasileirão, da Série A, Fortaleza e Botafogo. Eles são os mais próximos hoje,
uma informação trazida lá do Léo Nascimento, inclusive, que ele trouxe esses dois nomes. Fortaleza e Botafogo. São os dois times que estão muito próximos de contratar o Isidro Pita, porque o Grêmio ainda não fez uma proposta. Porém, o Grêmio, acho que se entrar na briga, deve levar vantagem. Mas, pô, perder para Botafogo e Fortaleza? E será que ele é um nome que realmente agrada ao Grêmio, tipo, num nível, não vamos achar alguém melhor? Com questão técnica, né, qualidade, preço e idade, será que ele é a melhor opção? A gente vai saber no decorrer dos próximos dias aí o que o Grêmio tá preparando, né? Porque a situação não está fácil, gurizada, eu vou dizer pra vocês, hein, olha. Eu tô com medo do que tá acontecendo com o Grêmio. O time não parece progredir, não tá, parece mudando nada. Vamos ver o que aguarda o nosso Grêmio para 2023. Gurizada, deixa o teu like, te inscreve no canal e nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou.